Para encerrar esse momento, convidamos a vir até aqui nosso poeta Edmilson Providência. Boa noite a todos e a todas. Alegria muito grande poder, em nome da Academia de Letras, que eu faço parte, estar aqui prestigiando o lançamento de um livro do nosso decano, Padre Geraldino. Eu sou Edmilson Providência, sou de Crateús e digo isso com muita alegria. Eu sou da terra quente que afere o vento da poesia. A nossa terra é banhada pelo rio Puti e ligada ao Piauí pelos trilhos da ferrovia. Hoje é o lançamento do livro do Padre Geraldino, mas eu queria aproveitar a oportunidade para lançar uma poesia. Uma poesia que é da autoria de uma mulher que esse teatro leva o seu nome, Rosa Ferreira de Moraes. Em 2012, eu sempre ia à tardinha à casa da Dona Rosa, e um dia eu disse: Dona Rosa, a senhora tem poesias? Me mostre uma das suas poesias. E ela disse: meu filho, eu nunca fiz poesia, eu não tinha tempo, eu sempre me dediquei mais à pintura. Eu digo: pois aproveite que a senhora agora tem tempo, faça uma poesia. E aí eu fiz aquilo até por brincadeira com ela, né? E fui embora. Dias depois, a professora Ana Cristina, do Vale Gomes, do Bar Marinho Literário, me ligou e disse: Edmilson, Dona Rosa está querendo falar contigo. Eu disse: tá certo. Aí eu fui lá na casa dela. Disse: meu filho, sente aí. Ela foi lá dentro, pegou o papel, escrito à mão, e me entregou a poesia. Isso foi no dia 26 de dezembro de 2012, véspera do seu centenário. E a poesia dizia o seguinte: homem rude e distraído, não te encanta a natureza? Que Deus a tudo deu vida, tudo, meu belo, é certeza. O Criador quis também que o homem partilhasse coisas boas e do bem, muitos feitos executasse. Deu a muitas criaturas dons excelsos a valer, para fazerem o oportuno. Por isso o homem faz coisa grande, admirável, chamamos de arte. A música encanta o coração, a pintura retrata o belo, a arquitetura faz construção, o desenho as formas e a literatura publica os sonhos. Rosa Ferreira de Moraes. Parabéns, Padre Geraldino.